Oh, cariño. A ver cómo lo cubre. Tiene cara más de izquierda. Ah, vai tomar, cara. Vocês estão me sentindo essa porra, mano. O amigo lá atrás nada a ver com a história, velho. Mata esse porra, mata esse porra, mata eles. Que isso, o gão embrasado, matou esse quarto sozinho.